Fala galera do canal, mais um dia de Airsoft, sejam bem-vindos ao CFAP aqui no Rio de Janeiro para comemoração do game de segundo ano de aniversário da Divisão 9. Fala galera do canal, mais um dia de Airsoft, sejam bem-vindos a Foz do Iguaçu. Acordo mais cedo, porque daqui a pouco é hora de jogo. Loadout na beca, enche o magazine com o bebê de novo. Hoje é dia de caça, na mala a egg já tá carregada. Divisão 9 na casa. Mas hoje entre amigos acaba em far. Mais um dia de Airsoft. Você sabe qual é a situação. Meu grupo tá camuflado, parando no capuz um camaleão, rodeando o estado. Como você sabe. Bom, no nosso game nós temos três exércitos. Os saxões são representados pelos leões, os rusviéticos pela águia, os polacos pelo urso. E cara, qual é o objetivo desses exércitos? Recolher todo o material para poder fazer a explosão da entrada da cidadela, que tá trancada. Assim que for feita a explosão, fica liberado o acesso à cidadela para que seja feita a sua conquista. Mas os exércitos nórdicos que acabaram no aniversário de um ano estão de volta com sua resistência. Bom, como vocês acabaram de ver, os nórdicos tinham poder da cidadela e eles tinham que ser retirados de lá e exterminados de vez. O Lameira na equipe dos rusviéticos, que é a águia, e eu na equipe dos saxões leões, tentamos invadir para poder tomar de volta a cidadela. Morto. Ó. Ei, fica de olho que tem objetivo por aí, cara. Foca no objetivo, hein. Bom, nesse momento você tá vendo uma das entradas da cidadela que tá trancada, no total de 21 entradas, tá? Aí a bomba que é usada para abrir cada uma dessas entradas, ela é conectada em um defuse da Bomb Robots, que vocês vão ver a seguir, e aí é feita a explosão que foi feita pelo exército dos polacos, a primeira a entrar na cidadela. Abriu. Fugiu. Alguém abriu. Bora, Barba, bora, Barba. Bora que alguém abriu.
cuidado aí, não vai não, senão tá tomando. Voltou lá pra árvore lá, ó. Saiu de lá. Saiu. É, legal, ué, a gente é... Curitiba, escuta. Sai. Morto. Acho que tu tomou tiro ali. Não. Ali, ó. Ah, tá. Aí. Eu só não te dei tiro pra... Não, claro. Show? Valeu. Show. Bom, agora que todas as equipes já têm acesso à cidadela, o grande objetivo é desarmar a bomba que tá lá com o temporizador. Quem chegar primeiro fica com a cidadela. A torre. Peguei ali em cima da cidadela, cara. Ó, tá abrindo mais. Vai. Aqui em cima, pra cá não tem caminho, só tem pra cá, por fora e pra cá por fora. Tá. O Leonel tá aqui, hein? Aí tem saída não, tá legal? Não? Não. Tem pra cá, ó. João. Oi? Como é que tá aí, João? Cuidado aí. Dá a volta aqui, ó. Hã? Tá. Sai e entra. Cabelo? Opa, contar. Segura aí, Rodrigo, sou eu. Viu? Não, não vi. Não, você não tem, já viu, João? Pegou? Boa, entra por aí, vambora. Tem mais gente com a gente. Calma. Só uma vez. Vou pegar um segundo andar ali, ó. Tem alguém aqui? Hã? Bom, tinha lá no final, mas eles já correram. Tem um carro de pano ali.
Pera aí, bota pra caramba, bota pra caramba. Vamos pegar essa torre aqui, ó. Invasão aqui por trás, hein, galera? Lá em cima, a gente tem que sair daqui, mano. Deixa entrar. Não, tô vendo não, sem visão. Tô vendo. Atira, né? Tá. Aqueles caíram, aqueles dois. Caiu aqui? Caiu. Pode ir. Se quiser entrar lá com eles, pode ir. Eles entraram aí. Na primeira? Isso. Protege, amiga. Procura ele aqui. Coutinho. Tem ferido aí embaixo? Não. Tem mais não, mas tem médico aqui. Ai, cuidado aí. A janela tá aqui, hein? Se passar, ele toma. Porque o cara tá... O ângulo da janela dele é mais aberto que a nossa. Não dá pra ver ele. Mas ele não tá nessa janela aqui. Nessa janela aqui. Só que ele tá na janela mais adentro do corredor. Ele tem ângulo. É, eu morri pra ele no início. Essa casa aqui dá pra entender. Tem um buraco aqui, não tem? Uma passagem aqui? Tem uma porta aqui. Segura essa passagem aí. Black. Vai entrar o cara aí. Aí, manda um entrar por ali, ó. Não dá pra dar a volta. Isso que eu tô falando, pô. Não tem como entrar um ali por ali, não? Opa. Não, aqui é ela. Pesca aqui embaixo. Onde? Aqui não tem nada, não. Vamos olhar ali. Avança com o tio. Coutinho, na tua cabeça, tá? Na tua cabeça, lá em cima. Tem um cara morto lá. Tem? Ó, já tem um nosso daqui, tá? Morto! Não é daqui, não. Médico, cadê o médico? Chama o médico. Médico, baixo. Corre. Tem médico aqui, ó. Não sei de onde tá vindo isso não, hein? Vamos por aqui. Acho que ele consegue ver meu pé. Pode? Vem comigo. Direita. Maia, vem. Direita, esquerda. Peguei. Boa. Peguei lá em cima. Olha a casa pra frente. Aqui tem uma porta, hein? Bora, vamos andar. X? Pode entrar. Fui. Nas costas. Eu tô exposto ali. Sai daí, Maia. Sai daí. A direita, cuidado pra direita aqui, ó. A direita tem. Aí, dá a volta. Toma a volta desse corredor aí. Vem comigo, olha nas minhas costas. Boa. Boa. Morto.
João, tem alguém aqui? Não, aqui dentro não. Aqui desse lado tem. Aí do outro lado. Tá no corredor aqui. Cobre essas carinhas de vocês aqui embaixo. Não, tem gente aí. Aí, aí. Deu, mano. Amor. Peguei lá um vermelho lá no fundo. Peguei lá no fundo, lá no fundo. Avisa o pessoal aí que é amarelo. Ó, lá no fundo, pra lá tem vermelho. Tudo lá, ó. Alô, amarelo, vamos adiantar aqui, ó. Eles estão querendo tomar essa parte aqui, ó. Vamos adiantar. Agora vamos no X1. A munição também acabou. Então agora, filhão, agora nós vamos no X1. Vambora. Ah, pegou. Olha, o resultado da partida, sinceramente, foi o que menos importou. O importante é que todo mundo se divertiu, porque no final todo mundo sempre espera. Quem ganhou? Quem ganhou foi o Airsoft e todo mundo que esteve presente na Cidadela nesse aniversário de 2 anos da Divisão 9. Um evento que demorou
45 dias para ser concluído, de muito trabalho e dedicação de cada operador da Divisão 9, a qual eu agradeço muito, muito a todos. O jogo transcorreu da melhor maneira possível, o que não podia ter sido melhor. Perfeito, digno de um game da Divisão 9. E agora fica com os agradecimentos aí. Eu queria agradecer muito, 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 de verdade, a presença de vocês, cara. Porque não adianta a Divisão 9 fazer um jogo se não tiver vocês como jogadores. Entendeu? Então, a presença de vocês é muito importante e a gente fica muito agradecido e honrado que todos estejam aqui. Toda a galera de final de semana, de domingo, está acostumada a jogar com a gente, até o pessoal que vem de fora. Bastante gente do Rio de Janeiro mesmo, mas não do município, cidade, e até de outros estados. Eu tenho a colinha aqui, para não me deixar mal com todo mundo. Mas, ó, Teresópolis está sempre com a gente, a galera do Tereza, Nova Friburgo está sempre com a gente, aqui mesmo no Cefado, Rio das Ostras, Campos, galera vem de longe, velho. Entendeu? Tem gente que saiu hoje mesmo, de casa para jogar. Pega aí 3 horas e pouco. Fora a galera do Macaé, não posso esquecer da galera de Macaé também. Fora a galera que é do Rio de Janeiro, São Paulo veio. Vila Velha, Vitória, Espírito Santo tá aí também. Uhul! Barbacena. Pessoal do Paraná, Londrina. Tem que ser. E tem até estrangeiro aí, tem um que é do Paraguai que tá aí, ó. Cadê o Paraguai? Paraguai do Recreio. Aí tem um Paraguai. Aí que passa? Todos vocês são muito importantes. Aqui tá, tu não conta não, viu? Todos vocês são muito importantes pro jogo de hoje. O jogo não tem Ranger. Não tem nada disso, porque todos aqui foram convidados e não tem por que dar errado, entendeu? Então, a gente está aqui primeiro para se divertir, certo? Então, eu tenho certeza que a gente não precisa ter ranger ninguém no campo para isso. Que a gente vai fazer um bom jogo, o sol também, beleza? Obrigado a todos, eu vou passar pro Fernando, para ele passar um pouco do briefing para vocês. 137, 137. O mais legal desse game foi o seguinte, cara. Não foi só o apoio dos operadores da Divisão 9, de todos os operadores que vieram do Rio de Janeiro e de todo o Brasil. A gente também teve o apoio das marcas que apoiam a Divisão 9, como a Rossi, a Sculpcan, o Cordeiro Emborrachados, a Fairsoft, a KPP, a Hawkersoft e o nosso amigo Maia, que também disponibilizou brindes. Todos eles disponibilizaram seus brindes. O Cordeiro, por exemplo, deu todos os patches do jogo. E as outras marcas deram produtos das suas lojas, o que foi muito legal. Nós tivemos no total mais de 50 itens sorteados para todos os operadores. E todo mundo, além de jogar um bom jogo, saiu feliz. Bastante gente ganhou nos sorteios. E, cara, foi muito legal no final de tudo. A galera esperou. Quer dizer, nem todos puderam esperar o sorteio, mas a grande maioria esperou. E saiu muito satisfeito com todos os itens, como camisas, bolinhas, casaco. A gente teve casaco, teve protetor de Sculpcan. Teve muita coisa sorteada e todo mundo saiu feliz. Eu agradeço a cada uma dessas marcas que acredita sempre na Divisão 9 e tá sempre junto da gente. Só que não acabou por aí não. Vocês acham que já acabou? Agora eu quero ver quem é inscrito assíduo e que vai até o final de todos os games da Divisão 9. Porque agora a gente tem o lance bônus para vocês. Esse é impagável. Presta atenção. O Marcelinho, eu vou deixar correr. Aí eu faço meu comentário. Coutinho. Cara, olha o tiro que o Marcelinho levou no meio da cara. Eu nunca vi um tiro de airsoft derrubar alguém. Derrubou o Marcelinho, ficou sem rumo, perdido. Então, cara, ajuda. Usa a hashtag Levanta Marcelinho se você chegou no final desse vídeo, porque merece. Não sei se vocês ouviram o barulho, mas volta pra ouvir de novo. E usa a hashtag aí no campo de comentários. Levanta Marcelinho. O negócio tá feio pro teu lado, hein? Acordo mais cedo, porque daqui a pouco é hora de jogo. Loadout na beca, enche o magazine com o bebê de novo. Hoje é dia de caça. Na mala a egg já tá carregada. Divisão 9 na casa. Mas hoje entre amigos acaba em far. Mais um dia de airsoft. Você sabe qual é a situação. Meu grupo tá camuflado, parando no...